Memorial Saúde, um oferecimento Hospital Memorial São Francisco. Olá, sejam bem-vindos ao Memorial Saúde, um programa pensado para vocês, com dicas, informações e a presença de grandes especialistas, sempre trazendo um tema em comum, a sua saúde. Fica com a gente! Neste quadro, traremos curiosidades para esclarecer para você o que é verdade e o que é mito sobre aquelas coisas que todo mundo fala. E a pergunta de hoje é: é verdade que um celular tem mais bactérias do que um banheiro público? E então, o que você aí de casa acha? Ficou curioso? Então não sai daí, que já já a gente volta trazendo a resposta. O Mais Saúde é uma assistência médica completa. Você tem atendimento de particular a preço de convênio. Médicos, hospitais, farmácias com redução de até 70%. Mais Saúde, apenas R$ 30,00 por mês. A Lavanderia Hospitalar Via Sul está há 14 anos no mercado, disponibilizando soluções para a higienização de enxovais hospitalares, seguindo todas as diretrizes da Anvisa. Além do ganho de espaço útil da unidade hospitalar, a terceirização de higienização de enxovais gera redução dos custos e aumenta a durabilidade do enxoval. A ViaSul garante os melhores prazos de entrega, porque conta com os mais sofisticados e seguros recursos de higienização. Consulte-nos e conheça os nossos serviços. Lavanderia Hospitalar ViaSul 3248-3121. Você já teve uma sensação de que não está sozinho? De que estão cuidando de você quando ninguém está olhando? Acredite, anjos existem e eles estão perto de você. A Servprol faz a venda e manutenção dos equipamentos médicos em clínicas e hospitais e está sempre presente, cuidando da qualidade e precisão dos aparelhos que mantém sua saúde quando você não está vendo. Servprol, saúde levada a sério. 3244-5503. O Hospital Memorial São Francisco você já conhece. Conheça agora a sua nova marca. O Hospital Memorial São Francisco está mudando para melhor. Aguarde, muitas novidades estão por vir. Você vai se surpreender. Quem nunca precisou fazer um simples exame laboratorial? É neste momento que surgem alguns questionamentos importantes, como qual laboratório escolher? Ou então, quais os cuidados que antecedem a coleta? Para falar sobre esse assunto, o Memorial Saúde conversou com o Dr. Fábio Rocha. Confira! Exames simples, exames mais complexos, não importa a idade, há sempre um exame a se fazer. Eles fazem parte da nossa rotina e, mesmo assim, há sempre dúvidas sobre o assunto. O não cumprimento dos procedimentos de coleta podem alterar os resultados? Os exames de laboratórios, eles devem ser realizados nas condições basais, jejum e repouso. Isto é devido ao que os seus valores de referências, que serão interpretados como normais ou anormais, serem estabelecidos nessas condições. Razão pela qual o jejum e o repouso, principalmente hoje, o repouso é muito importante na realização dos seus exames. E essas condições, quando não são cumpridas, levam a resultados que podem ser mal interpretados, devido principalmente à condição de estabelecimento dos valores normais serem estabelecidos na situação de jejum e de repouso. Hoje, devido a metodologias avançadas, o jejum praticamente é bem pouco exigido. O consumo de água quebra o jejum? Anticoncepcional e suplementos vitamínicos podem alterar os resultados dos exames? O consumo de água, ele não altera o resultado dos exames laboratoriais. A pessoa pode muito bem ingerir a condição habitual de água, logicamente que não pode tomar 10 litros d'água para o exame, mas na sua condição normal, ela pode usar água de uma maneira tranquila que não altera em nada. Em relação a suplementos vitamínicos e anticoncepcionais, nós podemos ter exames alterados, sim, devido ao uso desses produtos. É muito conhecido a alteração dos anticoncepcionais nos exames de coagulação nas mulheres em idade fértil. Ou seja, provoca alteração, sim, porque ele leva a essa condição.
porque existe uma variação no prazo de entrega. Quanto tempo os resultados de um exame podem ser considerados válidos? Bom, após você ter o seu exame realizado, você pode ter um prazo de 30 dias para aquele exame ter a validade, como pode ter também um prazo de uma hora, de meia hora, ou seja, depende da condição clínica que o paciente apresente. Ou seja, um exame pode ter validade por 6 meses, como ele pode também, depois de meia hora, ter que ser repetido. Exemplo, um paciente com suspeita de infarto. Ele faz um exame chamado troponina e depois de uma hora ele tem que repetir para confirmação. Um exame que você faz no teste HIV e que ele venha a dar positivo, ele será positivo para o resto da sua vida. Ou seja, a prazo de validade do exame depende da condição clínica do paciente. A lavanderia hospitalar é um dos principais serviços de apoio ao atendimento do paciente. Ela é responsável pela higienização do enxoval e pela distribuição em perfeitas condições de higiene e conservação, em quantidade necessária e adequada às unidades do hospital. A Divisão Nacional de Organização de Serviços de Saúde ressalta que a higienização correta do enxoval hospitalar reflete no controle das infecções, recuperação, conforto e segurança dos pacientes, na facilidade, segurança e conforto da equipe de trabalho, além da racionalização de tempo e material e de redução dos custos operacionais. Nesta lavanderia com 14 anos de mercado, situada em João Pessoa, desde a data de coleta do enxoval hospitalar até os mais sofisticados e seguros recursos de higienização são utilizados para garantir aos clientes a melhor oferta dos serviços, além da entrega dentro do prazo firmado entre a empresa e o hospital. Isto garante o bom funcionamento dos hospitais e a eficiência de seu funcionamento contribuirá de forma efetiva para a eficiência do tratamento dos pacientes. Hospital Memorial São Francisco, você já conhece. Conheça agora a sua nova marca. O Hospital Memorial São Francisco está mudando para melhor. Aguarde, muitas novidades estão por vir. Você vai se surpreender. Você já teve uma sensação de que não está sozinho? De que estão cuidando de você quando ninguém está olhando? Acredite, anjos existem e eles estão perto de você. A Servprol faz a venda e manutenção dos equipamentos médicos em clínicas e hospitais e está sempre presente, cuidando da qualidade e precisão dos aparelhos que mantém sua saúde quando você não está vendo. Servprol, saúde levada a sério. 3244-5503. Saímos do Outubro Rosa e há uma grande mobilização em torno desta campanha, que tem como principal foco a saúde da mulher, em especial o câncer de mama. Mas você sabia que novembro é o mês do azul? Isso mesmo, novembro é mês de cuidar da saúde do homem e prevenir e esclarecer sobre o câncer de próstata. Quem fala sobre esse assunto é o Dr. Ítalo Kumamoto. Olá, seja bem-vindo ao nosso programa Memorial Saúde. Um programa que tem como objetivo levar para você informação médica de qualidade, de tal forma que você possa ter uma vida melhor, mais saudável, com mais saúde. Quantas vezes no meu consultório eu digo às pessoas que eles precisam fazer o exame urológico anual e que nesse exame urológico anual é obrigatório o toque retal. E eu vejo frequentemente uma cara feia, uma pessoa desconfiada, com medo, preconceituosa ainda, com um exame simples, mas um exame de extrema valia no diagnóstico precoce do câncer de próstata. Então, hoje, nós queremos chamar a atenção de você, sua família, seus filhos, sua esposa, para que quebre esse preconceito, enfrente esse desafio de procurar o seu urologista nesse mês de novembro, fazer seu exame de próstata, um exame completo. Nós precisamos enfrentar essa doença não com covardia, com medo, mas com coragem, quebrando esse preconceito, esse medo de fazer o toque retal. É fundamental. Seja bem-vindo ao programa Memorial Saúde. Nós vamos entrevistar o Dr. Igor Lemos, oncologista do Centro Paraibano de Oncologia
médico do Hospital Napoleão Laureano e um dos jovens médicos que ascende em nossa cidade como oncologista. Doutor Igor, nós estamos no mês Novembro Azul, dedicado no sentido de chamarmos a atenção das doenças da próstata. É possível a prevenção? O câncer de próstata é a neoplasia, é o tipo de câncer mais incidente em homens em todo o mundo, ou seja, é o tipo de câncer que mais acomete homens no mundo inteiro. O câncer de próstata, apesar de muitas vezes ser uma doença não tão agressiva, mas mesmo assim é a segunda maior causa de morte por câncer no mundo inteiro. Quando detectada de forma precoce, facilmente curada. Acredita-se que cerca de 90% dos casos de câncer de próstata, quando detectados precocemente, possam ser curados. A prevenção e a detecção precoce poderiam ser responsáveis por uma taxa de cura extremamente elevada e diminuição de morbidade, além da mortalidade, diminuição de morbidade, cuidados de saúde com pacientes em uma fase mais avançada da doença, enfim. Então, é de fato um problema de saúde pública e a campanha do Novembro Azul ela é extremamente interessante nesse sentido, porque traz esse alerta, traz essa mobilização mundo afora, de modo a alertar a necessidade da prevenção do câncer de próstata. Repito, uma doença curável em sua imensa maioria quando detectada precocemente. Então, quais os exames básicos que uma pessoa deve fazer e a partir de que idade ele deve fazer seus exames? As recomendações sobre a idade de início do câncer de próstata, elas não são homogêneas, varia de país para país. Uma das mais aceitas é aquela recomendação que orienta os homens, se houver uma história de câncer de próstata um pouco mais prevalente em sua família, a partir dos 45 anos, procurar urologista para exame de toque retal e o PSA, e mesmo que não haja história de câncer de próstata na família, a partir dos 50 anos, anualmente, essa visita ao urologista ela seria obrigatória. Bem, quero aproveitar aqui para agradecer ao Dr. Igor, esse jovem da nova geração de oncologista da Paraíba, pela oportunidade de discutir um tema tão importante. No próximo sábado, nós estaremos juntos novamente, discutindo mais uma vez uma especialidade médica de interesse para a sua vida, para a sua saúde. A Lavanderia Hospitalar Via Sul está há 14 anos no mercado, disponibilizando soluções para a higienização de enxovais hospitalares, seguindo todas as diretrizes da Anvisa. Além do ganho de espaço útil da unidade hospitalar, a terceirização de higienização de enxovais gera redução dos custos e aumenta a durabilidade do enxoval. A Via Sul garante os melhores prazos de entrega, porque conta com os mais sofisticados e seguros recursos de higienização. Consulte-nos e conheça os nossos serviços. Lavanderia Hospitalar Via Sul, 3248-3121. O Mais Saúde é uma assistência médica completa. Você tem atendimento de particular a preço de convênio. Médicos, hospitais, farmácias com redução de até 70%. Mais Saúde, apenas R$ 30,00 por mês. Verdade. Pesquisadores da Universidade do Arizona descobriram que há mais bactérias no celular do que em banheiros públicos. Os testes demonstraram que há, em média, 10 vezes mais bactérias e invasores que podem causar problemas de estômago e náuseas do que em ambientes de higiene pessoal. A conclusão foi divulgada no jornal britânico Daily Mail. Chegamos ao fim da primeira edição do programa Memorial Saúde, um espaço destinado para você de casa, para tratar assuntos importantes sobre o seu bem mais precioso, a sua saúde. Não se esqueça, todos os sábados nós temos um encontro marcado, ao 12:15, e o nosso programa também está disponível na internet. Próximo sábado, eu espero por vocês. Até a próxima! Memorial.
Memorial São Francisco.